Ei, meninas, tudo bem? Vamos combinar o seguinte: se você gosta de vídeos com esse tema, curte e comenta, porque eu preciso saber se está tendo um feedback legal para poder continuar gravando. Então, combinado? Vamos à pergunta. Você é tentante, você está super ansiosa e você quer saber se existe alguma maneira de você descobrir se deu certo, se você está grávida antes do atraso. Sabemos que o ideal é esperar pelo menos um dia de atraso para poder fazer o teste. Mas quando se trata de tentante, é complicado. Porque eu já passei por isso e eu sei que a ansiedade bate. E tem ciclos que algumas meninas nem conseguem dormir de tanta ansiedade. Então eu vou dizer para você que, na minha experiência, existe sim duas formas de você estar testando para saber se você está aí com um início de gravidez, bem início mesmo, tá? Essas duas formas são fazendo testes. Uma forma é a minha preferida, que você pode fazer em casa e é a forma mais barata, e a outra você vai fazer no laboratório. A primeira coisa que você tem que entender é qual é o dia que você ovulou. Então você precisa saber qual foi o dia que você ovulou ou ter mais ou menos aí uma certeza. Você vai poder fazer esse teste 10 dias após a sua ovulação, ou seja, 5 dias antes do atraso. Então, meninas, vocês já sabem que você precisa identificar aí o dia da sua ovulação. Identificou o dia da ovulação, você vai contar 10 dias a partir do dia que você ovulou. E aí você vai poder utilizar esses dois métodos. O primeiro método é fazendo teste de ovulação. Lívia, mas teste de ovulação é para identificar a ovulação e não a gravidez. É aí que eu vou ensinar um truque para vocês. O teste de ovulação, ele identifica o hormônio do FH. O hormônio da gravidez é o HCG. Esses dois hormônios são muito parecidos. Então, o teste de ovulação, ele pode sim identificar uma gravidez, tá? Eu descobri na segunda vez que eu engravidei, eu tive a minha gestação com teste de ovulação. Então, os hormônios ser bem parecidos e o teste de ovulação ser muito sensível, ele pode identificar aí o início de gravidez antes do atraso. Mas, para esse teste de ovulação ser positivo para a gravidez, ele identificar o HCG, a linha teste, preste bem atenção, a linha teste precisa estar mais escura que a linha controle, tá? As duas linhas não podem estar da mesma cor e nem a linha teste ser mais clara que a linha controle. Precisa estar bem mais escura. Eu vou ver se eu consigo deixar uma foto aqui. Não sei se eu vou conseguir. Aonde eu encontro? Então, gente, esse teste de ovulação, ele deve ser feito no mínimo 10 dias após a sua ovulação e com a primeira urina do dia, que é onde a gente obtém a maior concentração de HCG. Tá? Se tiver ali um pouquinho de HCG, nem que seja mínimo, o teste de ovulação ele pode identificar e a linha teste vai ficar mais escura que a linha controle. Então você já pode ter um forte indício de que você possivelmente está grávida. Aonde eu encontro esse teste de ovulação? O teste de ovulação eu encontrava facilmente pela internet, no Mercado Livre, em alguns sites. Ele custa bem baratinho, tá bom? Ele é muito eficaz. E se você for comprar o teste de ovulação, opte por comprar o teste de ovulação com sensibilidade de 10 mUi. A outra forma de você tentar descobrir se você está grávida antes do atraso, e essa é a forma que você vai precisar ir até um laboratório, e é bem mais caro, é fazendo um beta-HCG quantitativo, porque ele vai te dizer quais são os níveis de HCG que tem ali no teu sangue, tá? Então, gente, você vai fazer um beta-HCG quantitativo, um exame de sangue, e se for um resultado de acima de 5 mUi, já é um grande indicativo de que você pode sim estar grávida. E aí vocês vão me perguntar: Lívia, mas positivo só é a partir de 25 mUi. Sim, gente, eu sei.
mas a partir de 5 mUi já existe ali uma presença de HCG no teu sangue. E se existe, é uma grande possibilidade de que você esteja com um início de gravidez. E aí, a partir dos dias forem passando, esse hormônio ele vai subindo, esse HCG vai. Então, gente, essas são as duas formas que eu acho mais eficaz de se testar, tentar descobrir se está grávida antes do atraso. Lembrando que se você fizer alguma dessas dicas e der negativo, não desanima, não fica triste, porque o nosso corpo não é um relógio e pode ser que o beta-HCG demore um pouquinho mais para aparecer no teu organismo, ou você pode ter ovulado um pouquinho mais tarde. Também vale lembrar que 100% de certeza você só vai ter após o atraso, mas com esses métodos dá para segurar um pouquinho a ansiedade, você já ter uma pontinha de esperança se você estar ou não grávida. Então, se você gostou do vídeo, não deixa de curtir, se inscrever no canal e me seguir lá no Instagram. Beijos e fiquem com Deus.